E aí, galera, beleza? Seja bem-vindo a mais vídeo de Genshin Impact no canal. Sou Japeta. Galera, no vídeo de hoje, vou passar pra vocês aqui uma conquista, tá? Fica aqui nessa parte aqui, ó, no Oásis Eterno. Aqui, ó, dentro do deserto de Hadramavet. Tá? Pra você ter acesso a esse local, você tem que terminar a missão da Elegia de Bilks. É a última parte, eu já fiz um vídeo mostrando todas as partes dessa missão. E assim que você chegar nesse local, tem uma conquista aqui, tá? Você vai ter que entrar no multiplayer. Cada um dos seus amigos vai ter que sentar numa cadeirinha. E assim que todo mundo sentar aqui nas cadeirinhas, vai ganhar uma conquista chamada Um Compromisso Muito Longo. Então está aqui, ó, a nossa conquista, ó, Um Compromisso Muito Longo. Apesar de destinos poderem ser divididos, o pacto vive em um sono. Certo? Então, uma conquista bem fácil aí para vocês fazerem aí, junto com seus amiguinhos. O vídeo é esse, espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o like se você gostou. Tamo junto, até a próxima. Valeu e fui! Falou!